Olá, pessoal! Eu sou a Mavi com vocês e hoje vamos jogar Subway Surf! Fala, galerinha, tudo bem com vocês? Voltamos com mais um vídeo pro canal e esse é Subway Surf, jogo muito divertido, a galera curte demais. Sim. E hoje vamos tentar fazer um novo recorde, galerinha! Estamos com a nossa bonequinha aqui, gente, é muito estilosa ela, né, Ju? É! Muito legal mesmo, ó! Vamos lá para a nossa Sim. aventura de hoje, a nossa corrida de hoje, né? Sim. Galerinha, já vai deixando aí nos comentários o recorde de vocês, hein? Sim. Se vocês conseguiram chegar muito longe nesse game aqui. Teve um inscrito que comentou, Gil, que ele ficou em primeiro lugar no Brasil aqui, gente, de nossa. Ponto. Nossa Senhora! Temos que pegar a letra E. Ah, temos que formar a palavra Subway, galera. Subway. Pegando as moedinhas, né? Pra gente conseguir comprar os personagens. Pá. Essa parte do metrô aí é bem legal, mas muito perigosa também. É. Muito perigoso, se cair já perdeu. Tem algum skate, Ju? Eu tenho. Ah, o skate ajuda bastante. Ui! Gente, mas assim, se você compra muitas chaves, você consegue fazer uma pontuação bem alta, né, Ju? Mas é. Tem que gastar muito. Assim, sem comprar as chaves, eu acho... Se a pessoa conseguir fazer muita coisa, eu acho incrível, né, Ju? Porque Sim. realmente fica difícil. Ai! Não. Ah, era por baixo. Pelo menos tem um skate, né? É. Ui. Vamos rodar o skate mais pra frente. Pum. Ima! Opa! Eita. Vamos usar Nossa. O skate agora. Usa. Que tá ficando muito rápido. Esse coelhão, hein? Nossa, o cenário tá muito bonito, gente, ó. Tá muito show. Baixa aí, galerinha. Se vocês não baixaram, Eita. Baixa aí. Que tá incrível esse game, gente. Sim. Tem muitas atualizações. Tá bem legal mesmo. Faltando uma letra para completar a palavra de primeira, Ju. Sim. Ui. Não! Ainda bem que eu tava com o skate. Vamos usar mais um. Não, não dá para pegar agora não. Tem que dar um tempinho. Aí. Ai, meu Deus. Não vou andar porque tá muito... Aí, ó. Formou a palavra de primeira, galerinha, ó. Subway. Subway. Eita. Ganhamos alguma coisa, hein? Ficando rápido, hein? É, muito rápido. Uita! Ah, já tá dando tontura, gente. Ai, meu Deus! Bateu no bicho. Aí lá vem o guardinha. Se você bater, o guardinha já pega. Ele chega perto, né? É. Aí, um alívio. Um alívio. Nossa, acerta pra pegar as moedinhas. Eita, eu tô tentando, mas é muito rápido. Nossa. Galerinha, essa partida, essa semana a gente vai voltar a jogar Minecraft aqui no canal. Sim. Tá bom? Então quem curte já vai se inscrevendo, já vai deixando o like que vai ter Minecraft, tá bom, Sim. galerinha? Não! Ah, tem. Uma chave. Usa. Usa. Usa.
Agora gente, com certeza esse vai ser o melhor recorde da Ju, gente. Ela nunca passou tanto tempo assim. Né, Ju? É. É porque eu treinei, né? Você treinou? Sim. Espertinha. Ai, toma, guardinha. Agora você não pega mais. Acabou o skate. Não tem mais skate? Não tem. Não, nossa. Acabou o skate. Tem mais. Ah, tem, tá. Tem skate, só que acabou o que eu tava usando. Ui. Ai, não acredito. Tem chave? Tem não, né? Não. Ai, que pena. Mas quantos recordes aqui? Nossa, 52 mil pontos. Foi o novo recorde da Jo. Até aqui já escrito, gente, ó. Novo recorde. Show de bola. Agora deixa eu ver se eu consigo. Ah, não consigo nem chegar perto. Ganhamos mais skate. Dinheiro. Receber recompensa. Gente, ó, nível desbloqueado de hoje. Pera aí, pai. Deixa eu mostrar uma coisa. Deixa eu ver se o personagem tá ainda lá embaixo. Não, sumiu. Papai, era um coelhão essa parte aqui, ó. É, tem outro novo agora. Agora tem outro. Atualizando, né? Então tem outro novo personagem. Deixa eu ver se eu consigo, gente. Se eu consigo fazer alguma coisa, se esse guardinha vai me pegar. Ou não. Ele saiu fora já, você viu? Sim. Nossa, a Jill ficou muito rápida, não foi, Jill? É. Com uma bala de tão veloz. Galerinha, já vá deixando o seu like aí. Não se esquece, galerinha. Deixa bastante like. E não se esquece de avisar para seus amiguinhos. Olha, vai ter Minecraft aqui no canal de Julie e Cristine Games. Tá bom, galerinha? Ai. Cuidado! Deus. Eu não consegui pegar nenhum triciclo daquele. Nossa. Ah, só vem essa bota. Eu não gosto da bota. Não. Concentração, gente, para fazer uma pontuação boa, hein? Filha, a mamãe... Ai, meu Deus! A mamãe aqui tem uma pontuação de 1 milhão de pontos. Gente, a mamãe da Ju jogou muito isso aqui. Eu já falei para vocês, né? Ela jogou muito. Então ela tem 1 milhão de pontos. O recorde dela é 1 milhão de pontos. Como ela conseguiu, eu não sei. Mas ela conseguiu, né, Ju? É. Eita! Eita, eita, eita! Eita! Ai, bati! Nossa! Não tem chave. Não temos chaves. Fiz quantos pontos, Ju? Não sei. Pontuação 16 mil. Ah, não foi ruim, mas também não foi bom. Ó, agora você pode usar acelerador, Ju. É. Tem dois acelerador que dá pra usar no início. Dá pra usar skate, pai. Como a gente usa isso aí? É só clicar nele quando ele aparece aqui. Temos dois aceleradores, gente. Depois no próximo a gente vai mostrar. A gente vai usar do skate na hora, né? Aham.
concentração, galerinha. Ai, pegou a bota. Essa botina aí, ela pula muito alto. Mas é bom pra você subir no ônibus. Mas perde tempo, né? Muito bem, né? Olha, mas isso aqui o que, gente? É qual personagem? Será? É pra ganhar alguns personagens lá. Eu acho que é do roqueiro, né? Aqui, ó. Oh! Uau! Cuidado aí, viu, pai? A bota! Nossa, adianta bem, né, ó? Adianta bastante. Mas não pega as moedas. É só pra acelerar mesmo, pra você deixar o guardinha pra trás. Pra trás. Despistar o guardinha, gente. E um outro azulzinho, o que será que ele faz? Ah, tem que apertar nele pra ver. Bota, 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 bota! Eu vou pegar ela pra ver se eu tenho sorte com ela. Pula! Ah, é legal, vai pular nos trens, né, ó. Pai, tenta pular. Dá pra pular você no... pular de baixo. Guardinho chegou na hora. Como é que o guardinho conseguiu chegar até aí, né? Chegou muito rápido. O skate tá muito bonito, gente. Ele solta estrelinhas, ó. É porque eu que comprei pra ele. Foi, né? Olha que legal. Toda estilosa, gente, ó. Ai, meu Deus. Tinha um trem do lado do outro. Eu fui pro lado errado. Ima! Tem muitas moedas! Moedinha, moedinha, moedinha! Ui! Até que enfim peguei isso aqui. Uhul! Ai, meu Deus, pulei erradíssimo. Cuidado, pai, cuidado! Ima! E, subiu em cima. E eu também já subi muitas vezes. Ai, meu Deus, já caí em cima do obstáculo. Você tá gastando seu skate, pai. Ui! Ai, não acredito que eu me atrapalhei. Que pena. Mas foi até uma pontuação legal, 22, gente, ó, 22 mil. E eu não treinei, tá? A Jill treinou. É. Por que você não apertou os negocinhos? Ah, esqueci. Queria apertar, mas esqueci. Você bateu no trem. Olha o negócio. Ele tá bem, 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 bem. Tem que gastar muito rápido. Nossa, a velocidade desse trem, gente. Vou usar o skate agora. Não, não, não. Ai, nossa.
da gente. Essa botinha com. Eita! Distraí. Nossa. Atrapalhei, não! Gente, eu queria ganhar mais uma chave. A gente não tá conseguindo. A gente não tá conseguindo. Não dá pra receber. Ganhamos moedas. Não. Coleta, ó, mais aceleradores, João. É. Isso aqui é o quê? Não sei não. Modo diário, alguma coisa assim. Ah, usa o acelerador. Usa. Tá. Muito rápido. Vamos apertar isso aqui? Olha o coelho, você viu? Sim, o coelhinho. Peguei o ímã, melhor que a bota. Oh, já esqueci de novo. Aí. Que bom. Mochila jato esse daí, não jet ski não. Ai! Eita! Acho que eu chegava em cima daquele coelho. A outra partida você usa aquele azulzinho? Uhum. Vamos ver o que ele faz, né? É. O azulzinho. Eita, caiu mesmo, bateu mesmo de cara. Gente, bateu de cara. Eu tive usado coisa. Usar o azul. E esse jet ski também, de dois. Melhor ainda. Ui, peguei o imã. Aquele lá ele duplica os pontos, tio. É. Ah, você já tá com quase 10 mil. Ele aumenta a sua pontuação, aquele azulzinho. É, muito bom. Com jet ski, quer dizer, a mochila jato, ele com os dois você consegue muito ponto. É, já chegou a 11 mil pontos, galerinha, ó. Show de bola. De novo, hein? Mais uma mochila jato. Show de bola. Então, vai e pega as moedinhas tudo. Acabou. Não usar um skate. Nossa. Ai, eu gastei. Esqueci de abaixar ou pular. Usar um skate aqui. Olha que coisa linda, gente. Essas cachoeiras, olha. Botinha. Não é cachoeira não, meu Deus. É esgoto isso aí, né? É. Mas tá tão limpinho pra ser esgoto. É. Meu Deus, pensei que era uma cachoeira, gente. Ai, meu Deus. Ei, mais um desse. Esse é o triciclo. Ai. Nossa, tio, perdeu. Não tinha espaço. Mas é skate que aqui tá começando a ficar difícil. Esse skate não gasta nunca. Não vou usar botinha. Skate tá ficando bem rápido, hein? Tô usando. Meu Deus. Já começa a dar pontura, gente. Imagina se passa de 100 mil, né, Ju? É. Ainda bem que eu usei a bota. Não, a bota não. O skate. Eita! Ah, não! Nossa, tinha tudo pra fazer uma pontuação top. Mas fez, viu, Ju? Fez. O skate! É, mais duas pranchas. Fez 47, vou. Mil pontos. Bom,
Foi legal, gente, o vídeo de hoje foi bem bacana, né? A Ju fez um novo recorde aí, foi de 52 mil, né, Ju? Eu acho que foi, né? É bem difícil sem ter as chaves. Então, logo, logo a gente vai comprar o pacote e a gente vai fazer muitos pontos aí pra vocês, tá bom, galerinha? Deixa like e se inscreve no canal. Então, gente, vocês, pra tratar do vídeo. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.